Ei, Sheila, eu tenho uma coisa na minha mente faz um tempo e... eu não achei que fosse tão difícil falar. É que é um assunto meio delicado, sabe? Ei, vocês vão se divorciar? Não. Claro que não, Jaime. Não, Sheila, não é nada disso. Não. Bem, eu temo que possa ser pior. Pensa comigo, se o Voldemort fosse de alguma forma capaz de acasalar com um macaco ou com algum maldito e nojento parente próximo dos macacos, bem, eu tenho quase 100% de certeza que o resultado direto disso seríamos nós. Mas que... É sério isso? Jaime, seu pai e eu vamos nos divorciar. Mas que porra é essa? É impossível o Voldemort sair, tipo, do filme. Bem, eu acho que essa probabilidade, os macacos enlouqueceram. Adeus,